E aí galera, tudo certo com vocês? Eu me chamo Leonardo Vargas e hoje vamos fazer uma animação no botão de gatilho do menu. Geralmente no menu mobile ele tem aqueles três risquinhos, né? Que quando você clica ele vai abrir o menu e se você clicar novamente nele ele vai acabar fechando o menu. Então hoje eu vou ensinar a fazer uma animação que ao clicar nesse símbolo ele vai se tornar um X, né? E se clicar novamente nele, sair do X e voltar ao estado padrão, né? Que são aqueles três risquinhos. Então espero que vocês gostem do vídeo aí e bora codar! Então bora lá pro vídeo. Nesse vídeo aqui a gente vai usar três arquivos também, no caso um CSS, um HTML e um JavaScript. Vamos abrir nosso arquivo HTML aqui. Vou usar o snippet do VS Code pra gente já criar a estrutura aqui. E aqui vai ser bem simples, a gente vai ter um botão e dentro dele a gente vai ter três spans, que é aquelas três linhas, cada span vai representar uma linha. Aqui vou botar um type button e também vou botar um id button, que vai ser esse id que a gente vai usar para manipular lá no JavaScript. Beleza? Vou abrir com o Live Server. Se você não conhece o Live Server, vou deixar um cardzinho aqui com um vídeo que eu explico as configurações do meu PC e lá eu explico o que é o Live Server. Mas basicamente você vai editar o HTML aqui e já vai refletir no navegador as alterações. Então vou fazer a importação aqui do nosso queridíssimo index.css, né? O nosso estilo aqui. E também já vou deixar importado aqui o nosso script, né? Que é o nosso index.js. Beleza. No nosso index.css aqui, eu vou fazer um reset global só para poder zerar, né, as margens, o padding e tacar aqui um boxing size border box. E para quem se perguntou como eu fiz isso, eu tenho um atalho do VS Code aqui que é duplicate line, e aí eu configurei o atalho Ctrl Shift D, né? Às vezes eu esqueço de comentar esses detalhes, porque às vezes tem pessoas que não conhecem, facilita bastante na hora de codar. Aqui no body, aqui, eu vou mandar ele ocupar 100% da largura, e aqui eu vou colocar um display flex e um justify content center. Assim que vai jogar nosso botão, opa, center, bem no meio da tela aqui. E só vou mudar também o background aqui do nosso app para um DDD. E daí fica um pouquinho mais fraco, não fica aquele branco, branco. Então se você estiver vendo de noite esse vídeo aí, tem aquele brancão aqui do lado. Essa cor já suaviza um pouco mais, né? Beleza. No nosso botão aqui, o que que eu vou fazer com ele? Por hora, eu vou colocar só uma largura aqui de 100px e uma altura de, sei lá, 30px. Eu acho que ele vai ficar meio grande porque eu tenho um zoom na tela. Acho que eu tô com um zoom grande. Mas deixa assim, que depois a gente vai remover aqui. Só quero ver ele em tela, né? O que eu quero fazer com ele aqui? Eu quero tirar a borda e quero tirar o background também. Então vou deixar um background transparente. Obviamente não vê mais ele em tela, né? Mas vai ser para a gente orientar os elementos, né? Que são nossos spans. Então dentro do botão aqui eu vou selecionar o span. E o que que eu vou fazer com eles aqui? Eu vou botar uma largura de 30px, uma altura de 2px, um background aqui de 333, que é um cinzinho. Eles não estão em tela. Por quê? Porque eles não têm bloco, né? Então eles não vão acabar ocupando essa área aqui. Então, dentro do botão aqui, eu vou colocar um display flex e um flex reaction column. Por que que é o column? Porque o column vai acabar colocando um elemento embaixo do outro. Então, cada span vai estar um embaixo do outro. E aí, colocando flex, todos os fios são block. Então, por isso que o nosso span tá sendo renderizado em tela, né? Agora, eu posso tirar essa altura e largura. Eu só fiz antes só para ver. Também eu vou adicionar aqui um margin top para a gente descer um pouquinho o botão do topo ali, para não ficar tão colado com o topo. E na minha câmera está bom. Essa distância aqui não fica. Minha câmera não cobre o botão. E vou adicionar também um border radius aqui de 10px, para ele ficar com os cantinhos um pouquinho arredondado. E aí, agora, já que a gente usou o flex, a gente vai usar uma propriedade chamada row gap, que é a distância entre as linhas dos elementos, né? Como a gente está usando a orientação flex column, cada elemento vai estar embaixo do outro. Então a gente acaba usando essa propriedade de row gap para ter o gap entre as linhas. Se a gente estivesse usando o Flex Reaction Row, que é o padrão, né? Que vai estar um elemento do lado do outro, né? Eu posso até colocar aqui o Row. Row, ó, vai estar um elemento do lado do outro. A gente usaria a propriedade de Column Gap, que é o gap entre as colunas, né? Como eles estão em linhas, cada elemento representa uma coluna. Se eles estão em coluna, cada elemento ocupa uma linha. E aí, aqui a gente coloca um gap de 4px, que é a distância de cada span aqui, vai ficar 4px. E aqui a gente já formou nosso símbolo, né? Que geralmente é aquele símbolo bem padrão dos menus, que são esses três risquinhos, né? Bom, aqui a gente vai usar o mesmo conceito que a gente usou lá no vídeo do loading. Se você não viu o vídeo do loading, vou deixar o vídeo aqui também, que é usar uma classe modificadora. Então, quando ativar essa classe, o botão vai ter um estilo, e quando não tiver essa classe, vai ter outro estilo.
Então vai ser o mesmo conceito, a gente vai ver dentro do botão se tem a classe Active. Só que no caso aqui a gente não vai mexer no botão, a gente vai mexer nos spans. Porque o botão ele não tem estilo, né? Ele tem, mas tá zerado o estilo, né? Ele não tem border, não tem transparente, ele tá transparente, né? Quem mesmo tá desenhando aqui é os spans. Então a gente vai verificar no botão se tem a classe, mas quem a gente vai alterar vai ser os spans. Então, por exemplo, vai pegar o span aqui. No caso, vou pegar o segundo span, que esse aqui é um tratamento mais fácil. E eu vou usar a propriedade nthshield. E aqui, vou falar que o meu segundo span, quando tiver a classe active, né? Eu quero que ele tenha uma passada de zero. No caso, não fez nada, porque não tem a classe ainda. Mas a gente já vai ver o que vai acontecer. Outra coisa que eu vi que já me deu toque aqui, é que o botão, eu não sei porque isso não existe no botão por padrão, é dentro do hover dele. Ele tem um cursor point. Quando eu botar o mouse por cima, eu quero que esse cursorzinho ali tenha um evento de clique, né? Então, beleza. Sem ter que clicar, botar a classe active aqui, ele já vai aplicar. Ó, sumiu o nosso segundo span ali. Quer dizer, ele ficou invisível, né? Não que ele tenha sumido da DOM. Mas eu vou remover porque a gente vai fazer o efeito de clique aqui já. Porque a gente já consegue vendo o que está acontecendo ou não após fazer as modificações. Então, já vou fazer o evento de clique. Vou chamar de handleClick, o nome da nossa função, você pode dar o nome que quiser, estou dando um nome bem simples. E aqui vai ser o mesmo esquema do vídeo do loading lá. A gente vai selecionar o nosso botão, pelo document, a gente vai pegar por um ID, e aqui a gente vai pegar o ID do botão, que a gente chamou de button. Aqui eu vou criar uma função com aquele nome, handleClick, ela não tem parâmetro. E aqui vem o pulo do gato, né? Uma função bem legalzinha. Muitos fariam o quê? Ah, quando eu cliquei, eu quero adicionar a classe Active. Vai funcionar? Vai. É o melhor cenário? Não. Por quê? Eu vou mostrar. Tenta clicar aqui. Beleza, sumiu. E agora, quando eu clico de volta, não teria que voltar ao estado anterior? Ficaria bem mais difícil a gente fazer dessa forma. Porque a gente teria que validar, ver se dentro do class list tá a classe Active. Se tiver, tem que remover. Se não tiver, tem que adicionar. E aí, nisso, o próprio JavaScript aqui já nos ajudou, que existe uma função chamada toggle, que basicamente, com uma linha, a gente faz todas as validações. O que, que o toggle vai fazer? A gente vai mandar a classe active. Ele vai ver, dentro do class list, existe a classe active? Não, então adiciona. E no outro cenário, né, se já existe, então remova. Então, com uma linha, a gente faz esse efeito. Adicionou, removeu. Adicionou, removeu. Adicionou. Muito fácil, com uma linha, a gente já fez o nosso efeito aqui de adicionar e remover classe. E aí aqui a gente vai fazer duas outra coisa, que a gente vai diminuir a largura. Beleza, aqui não vai ter nenhum efeito, mas o pulo do gato vai estar aqui. A gente vai adicionar uma transição. Eu quero AL, porque para pegar essas duas propriedades aqui, e vou botar uma transição de 400 milésimos. E a gente faz um efeito bem legalzinho aqui, ó. Ó, tá diminuindo e aumentando, e também tá trabalhando com a opacidade, né? Então, conforme ele for diminuindo, ele vai ficando mais opaco até sumir. Então, fica um efeito bem legal. Aqui, só tem um negócio que nós precisamos fazer. Eu vou adicionar, ó, eu vou tirar a opacidade e vou deixar, sei lá, 2px para ele estar um pouquinho em tela, pra gente fazer um rolezinho legal. Eu quero que ao invés ele diminua, né, da direita pra esquerda, eu quero que ele diminua no meio. Então, ele vai diminuir as bordas até zerar no meio. É só adicionar uma propriedade aqui dentro do Flex, que é o Align Item Center. Três filhos aqui, eles vão estar orientados ao centro. Obviamente o maior não vai existir centro, né? Porque ele é o maior dos elementos. Mas obviamente o menorzinho, conforme menor que ele vai ficando no meio, né? Então se a gente botar aqui, já ficou no meio da tela, ó. No meio da área do botão, né? Se a gente botar até uma área aqui, ó, pink. Os dois elementos, o primeiro e o último, eles ocupam 100%, tá? Então eles não estão no centro, né? Quer dizer, estão, porque estão ocupando tudo, então eles estão no meio e nas bordas, né? E aí o pequenininho, né, que é o do meio, ele acabou indo pro centro. E aqui a gente continua botando zero e o passado zero. Daí fica o seguinte efeito, ó. Aí fica bem legal pra gente sumir com o span no meio, né? E aqui eu vou tirar de volta o background. Não, vou deixar pra gente conseguir ver os eixos quando for mexer nos outros spans. Então aqui eu vou copiar, vou colar aqui, vou apagar esse carinha e a gente vai selecionar o primeiro elemento, que é o span, primeiro span aqui. O que, que nós vamos fazer nele, né? A gente vai pegar um transform. Aqui a gente vai usar um rotate para a gente girar ele. A gente vai botar menos 45 degrees para a gente conseguir girar. E aqui eu vou deixar o class active já por padrão, só para a gente conseguir ver o que está acontecendo em tela. Então, beleza, ele girou. E aí a gente precisa descer ele e jogar ele um pouquinho para cá, para a esquerda. A gente vai aplicar um translate aqui, né? O primeiro parâmetro é no eixo X e o segundo parâmetro é no eixo Y. Então, por exemplo, se a gente aplicar aqui, ele vai mover, obviamente, para a direita, porque os parâmetros X e Y no navegador são ao contrário, né? O Y é aqui na horizontal e o X é na vertical.
Então aqui a gente vai aplicar 4 e menos 4 aqui no x. E a gente acaba jogando ele bem pro meio, ó. Como eu tirei esses valores aqui, cara, foi na tentativa chute, né? Então tu vai mexendo aqui até chegar num valor legal pra ele conseguir ficar bem no meio aqui do botão, né? Na área do botão, né? E é isso aqui, cara, foi conforme o tempo que eu fui achando e sempre eu acabo copiando e colando esse carinha aqui que fica bem... Não fico chutando sempre, né? Porque é a fórmula mágica, né? Sempre esses valores aqui e deu. Que no caso, o de baixo a gente vai fazer só o contrário, né? A gente vai rotacionar pro outro lado, ao invés de negativo. E aqui, cara, eu não sei por que aqui tem que ser 5, tá? Aqui tem que ser 5 e aqui tem que ser negativo, porque a gente tem que... Aqui a gente desceu e aqui a gente tem que subir, né? E aí ficou certinho. Se eu botar 4 aqui, ele fica torto. Por quê? Não sei, cara. Ou às vezes é impressão minha, mas ele tá torto sim, cara. Tá vendo que esse aqui, ele tá um pouquinho mais pra cima do que esse aqui? Esse aqui tá um pouquinho mais pra baixo, ó. Eles não tão bem alinhados. Cara, o porquê disso? Porque pra mim tinha que tá... É simétrico, né? Se você desceu e subiu 4 num, no outro tem que ser, seria que ser o oposto, né? Cara, eu não sei, nunca foi atrás. Fica certo, porque agora tá certinho aqui, até uma vez eu usei uma extensão de régua aqui pra ver se ficava certo. Fica certo, porque não tá os mesmos parâmetros, não sei. Mistérios da humanidade. Se alguém sabe a solução, quiser usar os comentários pra isso, ficarei grato, beleza? Então, salvando aqui, e tá nosso efeito aqui, ó. O do meio vai sumir. O de cima vai descer e rotacionar para um lado, e o outro vai subir e vai rotacionar para o outro lado. A gente pode até aumentar aqui a transição, sei lá, botar 4 segundos para a gente vir bem devagar, ó. Na verdade ele está ativo, né? Então deixa eu tirar o ativo aqui agora. Vou remover o ativo. Então, beleza, vai renderizar por padrão os três risquinhos. E quando eu clicar, esse aqui vai sumir, esse aqui vai rotacionar para um lado e vai descer, e esse aqui vai rotacionar para o outro lado e vai subir. E aí tem o nosso xizinho. Cara, bem simplesinho, bem simplesinho. E já fica uma animação bem legalzinha, né, cara? É, geralmente daí vem o menu de lado, vem o menu de baixo, né? Então vai complementar, né, com o efeito do menu, né? Não só além o efeito do botãozinho aqui. E também se vocês querem que eu faça um efeito no menu, né? Então um menu normal e gere ele um menu mobile, também pode ser uma sugestão de vídeo. Se vocês curtirem a ideia, eu posso fazer um vídeo sobre isso. Dentro já agrega o efeito aqui do toggle, né, do menu, e já faz no menu, né? Um menu... É, com algumas links ali, enfim, e faz a parte dele aparecer em tela. O que geralmente acontece, né, na maioria dos sites, né, ou os mais antigos, né, era isso aqui, cara. Você clicava e vinha o X, né, e geralmente às vezes eles nem desenhavam, né. Nesse caso a gente acabou desenhando aqui, né, a gente fez três linhas e nessas linhas a gente formou um X. Em muitos casos, geralmente tem o SVG, né, tem o SVG desse menuzinho aqui, e aí tem o SVG do X, né, que é o... Geralmente o ícone times, acho que eles chamam, ou close, não sei. Só fazem a troca desses dois, dessas duas imagens, né? E aí, no caso, a gente acabou desenhando em tela aqui elas e acabou fazendo esse efeito bem agradável. Cara, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo dessa... Ou dessas... esse que é o segundo vídeo já, né? A gente fez um vídeo do load ali. Se você não viu, também vou deixar aqui no link, já falei antes, mas falando de novo, né? Pra me ajudar lá nos views, eu ficaria bem grato. Que são os vídeos mais curtos, né? Só criando alguns componentes aqui, que já ficam bem legal. Eu só esqueci de fazer uma coisa, tirar esse background feio. Na verdade, tem que deixar o transparente, né? Só pra ficar bonito aqui, ó. Agora sim. Eu esqueci de remover aqui o background, tava feio, né? Agora sim, agora tá completo o nosso menu. Então, se vocês realmente gostaram, deixar um like, vai me ajudar bastante. Também, se tem sugestões de componentes que eu posso fazer também, quiserem usar os comentários aí, ficarei bem grato. Beleza, meus jovens? Um grande abraço, falou e valeu!